É mais um vídeo. E hoje eu vou mostrar um vídeo dos animatronics. E hoje eu tô com ele, gente. Claro, agora assistiu. Esse é o nosso vídeo de hoje. A nossa prima tá almoçando e a gente só tá aqui. Não precisava falar isso, mas tudo bem. Gente, diz que eu fiz barulho de panela, né? Porque eu tô... É porque é o nosso gato comendo. O nome dele é Tom. Gente, eu tava dando assim, fingindo que eu tô cantando. Mas é brincadeira. Gente, eu faço balé, mas hoje eu tenho coisa que eu faço com meu primo, né? Uhum. E hoje, no reforço, eu vou fazer mais um vídeo. A gente vai mostrar pros amigos, né? Mas não tá todo mundo, né? Sim, a gente não vai mostrar pra todo mundo, né? Que a gente não conhece ainda, é amigo, tá? Vai demorar. Galera, se inscreva no canal, dá o like e ativa o sininho! Eu não sei o que eu falo, mas tudo bem. Você esquece. Desculpa. Gente, olha esse menino aí. Eu não sei quem é. Ele quer andar, eu acho. Ele tá andando. Eu estou andando igual assim, um maluco. Nossa, eu não tá conseguindo. Gente, é um vídeo, né? Uhum. Nossa, ele não consegue andar, esse garoto. Uma garota, eu não sei como. É um menino. Você tá vendo o cabelo? Não, porque eu não sei. Um menino. Olha, esse aqui tá jogando mesmo. Mas ele tá sem banco. Ele tá maluco, né? Ah, tá, gente. Fez ele comendo, né? Uhum. O Henry não tá jogando, nem eu, né? É verdade isso, É só um videozinho, Ele queria. Nossa, coitado do pé, morreu. Encolheu o bicho. Engoliu. Aí pronto. Eita, dá pra ver ainda a calça, né? Ele, ó. Mano. Você pode mostrar isso pros seus amiguinhos. Ou é só entrar no vídeo, né? Sim. Aí depois você... E mandar alguém. Eu quero ver o vídeo. Aqui é o almoço. Deixa eu ver. Aqui é o almoço ainda. Eita porra. Ai, que vontade de peidar. Nossa, gente, ele disse que tá... Desculpa. Ai, gente, ele tá me esmagando aqui. Desculpa aí. Tá bom? Ai, tá bom. Eu sou pequenininho que ele já me esmaga de uma vez. Esse aqui é essa, gente. É um orelha de coelho, você nunca viu? Ah, que bonitinho, só que não. Eu disse que bonitinho, só que não. Esse vídeo vai demorar um pouco, mas já vou ir pro próximo, porque esse daí vai demorar pra caramba. Esse aqui é o meu segundo vídeo. Aquele ia demorar pra caramba, então eu troquei pra esse. Ainda pra gravar. Ainda tá. Gente, essa sou eu. É a mulher, aquela menina que mata Sans. Sou eu, né, gente? Sim, é você. É só um vídeo ainda, a gente não tá jogando. Você é o roxinho? Não, eu sou esse roxinho, eu sou o Sans e eu sou o Fredão da massa. E eu sou a Kelly e a Tica. É essa e a Tica. Dos animatronics. Fredão vai aparecer, que eu sei. Gente, a gente faz um vídeo. Ai, matou eu. Que ele era... Matou eu. Eu mesmo. Gente. Ó, o Fox, nossa, acertou o pinto. Gente, eu dou dó dele. Então. Porque eu mato ele, né? Coitadinho que eu mato. Me matou. Ai, vou me matar eu mesma, matar. Olha, Tica. Ai, vou me matar. Gente, eu me matei eu mesma, né? Olha ali atrás. Mas eu me matando eu mesma.
Nossa, gente, eu matei eu mesmo, mano. Aí, eu tô me matando ali, velho. Ele tá fugindo. Ele entrou na fantasia do Shrimp Trap. Eu matando. Gente, ele nem sabe controlar esse corpo, né? Sim, mas Shrimp Trap, ele é um animatrônico que mata todo mundo, igualzinho esse roxinho. Roxinho também mata. Nossa, gente, ele ficou no mapa. Xiu. One boy! Gente, desde quando ele foi ali, ó? Pensando. Nossa, gente, ele é muito bom de ver. Ai, ele tá atrás de mim, Rafa. Mata um One boy. Isso, gente! Eu já ganhei. Oh, cai aqui. Cadê? Shrimp Trap. Nossa, gente! Não posso as pernas. Nossa, deixa pra mim. Eu vou ali. Deixa eu... Como é? Você não vai morrer. Vai reiniciar tudo. Gente, eu não tô chorando de verdade não, né? Vai reiniciar tudo. Não gostou aqui? Nossa, gente. Eu nunca vou reiniciar verdade, eu não vou. Eu dou uma braqueta. Eu de uma braqueta, gente, eu disse. Street Trap! Deixa eu matar um de cada vez, né? Gente, eu peguei com uma Arrancou a cabeça de Street Trap. Parece uma meteradora. Olha, eu apareci lá do nada. Parece uma meteradora com aquilo. Claro. Né? Olha, o roxinho voltou. Desculpa, mas... Eita, vai sugar tu. Olha, o pai do Sans. Nossa, você tá... Um jogo muito antigo. Gente, que chato, o Wayne tá horrível. Tchau. Olha, eu não sei porque eu falo. Alguém falou. Alguém. Eu sei, ouvi. Então, a gente tem que ir lá, né? Não. Vai que uma pessoa desconhecida. Mas quem é? Gente, eu já volto, tá? Porque o Wayne aqui, né? Uhum. É dois voadores. Por enquanto eu vou ficar aqui. Ó, eu vou voltar rapidinho, não vou embora, né? É. See you later. It's a beautiful day outside. Birds are singing, flowers are blooming. On days like this, kids like you should be partying in hell. You know what I gotta do? I can't go back even if I really wanted to. So what more can I do? In the end, it's just me and you. Best I could do, I was just foolish. Come at me, tried to kiss me, but Gente. Oi, gente. because I keep on dying, but I don't even know why I'm trying. Fighting in this judgment, one or another. And each time I beat you up, but I'll always be Gente! Gente, eu só essas duas, né? Eu assisti aqui com o olho. Gente, eu só as duas. Nossa, eu tô... É Yasmin é de blusa verde com amarelo e azul e rosa. Não, eu sou... Eu sou Eu tô estranho. bem do mal, gente. É isso, bem mal.
Não combina. Ah, eu tenho 2 coelhinhos lá em casa, mas eu não trouxe. Gente, calma. Eu vou comer paçoca. Não tem energia, meu filho. Gente, o que você dá pra mim? Nossa, gente, com uma bugadaço, né? Né? Vê aquilo. Eu vou fazer um canal pro meu YouTube. Não, a gente tá fazendo mais um vídeo. Eu faço tudo. Gente, vocês pararam de ver isso. Eu tô fazendo um canal pro meu YouTube. Vou ter que parar de ver esses negócios aí. Desculpa, gente. Adeus, galerinha.